Arrependimento. Foi necessário um confinamento onde o mundo que esfriava em sentimento carrega o medo de não ter mais tempo. O amanhã se demonstrou vazio. A rua virou um lugar tão frio que ao olhar para fora, o desespero me corrói por dentro. A cada flor não dada, para cada palavra não falada, hoje o relógio grita. Nós perdemos tempo. A televisão afeta nosso emocional. Só se fala de mortes e colapsos no jornal. A sanidade mental tem sido elo frágil atual. Pensando, eu só queria ter mais tempo. A incerteza é dona do momento. O futuro parece tão cinzento. Eu tento melhorar, mas minha alma padece. Antes da angústia me sufocar, tenho ar para mais uma prece. Será que precisávamos da destruição para a reflexão de que compaixão não se esquece? Até o cego pôde enxergar. A solução para essa situação é a cooperação e se ajudar. Enfim, pudemos agir como semelhantes, onde pobres e ricos possuem os mesmos semblantes. E diante destes instantes, pudemos ver como somos insignificantes. A soberba nunca foi a solução. Ganhar o mundo e perder a si mesmo é o mal dessa geração. Exaltar o ego só esconde a escuridão de um coração frágil que tem medo da solidão. Então, o que será daqui para frente? O mundo clama pelo fim do indiferente, onde só existe uma raça, gente como a gente. E por um instante saber como o próximo se sente. Precisávamos do sentimento de se perder para enfim se encontrar. Antes de mudar o mundo, seu coração é o seu lar. E dentre tanto ódio propagado, buscando o certo e o errado, percebemos que precisávamos amar. Pois só a distância nos faz lembrar de como éramos felizes, sem ao menos se importar. E que jamais possamos deixar de valorizar o aprendizado resultante da dor, onde a epidemia a ser causada é o amor.